Olá pessoal, bom dia a todos, tudo bem com vocês? Comigo vai tudo bem, graças a Deus. Pessoal, estou aqui hoje no povoado Sítio Novo. Sítio Novo é município de Itabaiana, pessoal. Mostrando aqui para vocês este povoado. Aqui é a escola municipal. Quem conhece aí, pessoal, esse lugar, deixa aí o seu comentário. Se inscreva no canal, quem não for inscrito. E deixa o seu like para estar ajudando o canal aí, viu, pessoal? Aqui, pessoal, tem uma venda. Thank you.
Aqui, pessoal, já é o povoado Saquinho, que é município de Moita Bonita. Da onde nós começamos a gravar é povoado Sítio Novo de Itabaiana. E aqui é Saquinho, município de Moita Bonita. Viu? Você não se inscreveu ainda não no canal? Tem? Então, aparece lá. É. É. Aqui é o terreno do irmão Cássio. Aqui no Saquinho. É Saquinho aqui, irmão Cássio? É Saquinho aqui? É Campo Grande aqui? Mas da sua casa do rio pra lá? É Saquinho, né? E quer dizer que lá é o quê? Itabaiana ou Moita? Moita. Mas o sítio novo é Itabaiana. No colégio ali, né? Aham. Sei. Vai plantar aí, meu Cássio? É, né? Não tá poço não aqui, meu Cássio? Uhum. Então é isso aí, pessoal. Por aqui nós encerramos o vídeo. Se inscreva no nosso canal, deixa aí o seu joinha para fortalecer o canal. Deixa o seu comentário. Hoje nós gravamos aqui no povoado, começamos no povoado Sítio Novo e terminamos aqui no povoado Saquinho,
município de Moita aqui, viu? Tchau a todos, um abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau, pessoal. Agora tchau de verdade, viu? Até o próximo vídeo, se Deus quiser.